a dar cartas numa carreira internacional, Rodrigo Soares, de anos, acredita que o melhor está para vir. Encara a vida e profissão sempre pelo lado positivo. Procura rodear-se de pessoas que não vejam problemas onde eles não existem e é essa filosofia que faz com que Rodrigo Soares, de 43 anos, sonhe alto, mas não se deixe derrotar por momentos mais difíceis. Algo que aprendeu desde cedo, quando, aos 18 anos, decidiu trocar o curso de Sociologia pela Moda. Os nãos que ouviu não o derrotaram e deram-lhe a persistência para se dedicar depois à representação. Com dois filmes prestes a estrear, um espanhol e um português, o mercado internacional é, sem dúvida, algo que quer continuar a explorar. A um currículo com várias novelas em Portugal, o ator juntou a série Altamar para a Netflix e também o cinema. Rodrigo Soares está expectante com as estreias dos filmes La Manzana de Ouro, de Jaime Chavarri, e de Mates, um filme português, que é a primeira longa-metragem de Duarte Neves e o seu primeiro enquanto protagonista.